E é isso aí, meus amigos ninjas, aqui do canal Games Imperdíveis. Vem que o YouTube tá eu. E hoje vou estar trazendo para vocês aí a segunda parte, beleza? A segunda parte do nosso compilado com equipes aleatórias por Orochimaru. Não quer dizer que são equipes ruins, né? Foram equipes que a gente conseguiu vencer, conseguiu uma sequência de vitórias, né? E a gente vai mostrar para vocês aí esses personagens durante essa edição, beleza? Esse compilado. Vocês podem pegar essas equipes que eu vou estar mostrando para vocês, e vocês podem fazer algumas modificações aí mediante aos personagens que vocês possuem. E aí vocês vão ver como é que vai combar ou não, beleza? Eu estou aqui nessa tela, na tela inicial aqui, rapidamente para mostrar que eu passei para Sanin, galera. Pois é, esse vídeo é antigo, hein? Vídeo lá de Jonin. Mas eu estou trazendo aqui essa alegria para vocês, beleza? Essa alegria de ter upado para Sanin, cara. Depois de um bom tempo, a gente conseguiu aqui upar para Sanin. A gente vai liberar muitos personagens em Sanin, cara. E é por isso que eu tô aqui nesse vídeo aqui, antes de ir pro compilado, para dar esse spoiler para vocês. Não percam, hein? Não percam os nossos próximos vídeos de Naruto Arena 2021. A gente vai dar todo o suporte aqui ao game, beleza? E eu vou estar mostrando aqui a equipe que eu usei para passar para Sanin, cara. Aí fica a dica para vocês aqui, que tem uma galera que perguntou. Então, vou colocar aqui para vocês. A minha equipe foi o Hidan, né, cara? Que eu curto pra caramba de jogar com ele, né? Que ele é muito forte e muito chato. Que foi o Hidan, Shino e Hinata. E vocês já podem imaginar, né, cara? Que combo é esse com essa equipe? O combo é o famoso Stolen, cara. Destruir chakra. E é isso, cara. E todos esses personagens aí, todos esses ninjas, eles se ajudam, né? No caso aqui, a Hinata começou a partida, cara. Coloca essa Byakugan da Hinata para no outro turno você dá o golpe da Hinata para já dar começar o combo de destruir chakra. E assim você vai em frente. É como se fosse o Shino, né? O Shino Kim e a Hinata. Porém, aqui é com o Hidan. O Hidan é mais OP aí, né, cara? Mais chato de derrotar. E aí você vai combando com essa skill aqui, ó. Vai colocando defesa, aí vai colocar mais defesa no Hidan. E tem a defesa da Hinata, né? Aí usa todos os tipos de chakra, ninjutsu ali e por aí vai. E a gente assim conseguiu entrar em Sanin. Então é isso aí, galera. Fica a dica do Games Imperdíveis do YouTube Tael. E vamos agora para esse compilado Orochimaru. Tem mais uma parte ainda. Então acompanha que a gente vai trazer mais e mais aí para vocês. Tamo junto. Vale a pena assistir todos os compilados, porque um compilado pode te ajudar, beleza? E é isso aí, vamos que vamos para a gameplay. Não se esqueça do like, deixa o like aqui embaixo e o seu comentário sobre as equipes aí. E tamo junto, assiste até o final, vai ajudar demais o nosso trabalho. E falou, galera! Até mais, pessoal!
make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. Smaken av gull, smaken av pengar. Vad vill du ha? Jag fixar det du tränger. Du är så dig, så baby vad händer? Du vet jag tänder dig så hårt att det bränner. Smaken av gull, smaken av pengar. Vad vill du ha? Jag fixar det du tränger. Du är så dig, så baby vad händer? Du vet jag tänder dig så hårt att det bränner. Modell. Hun har ikke planer å sove I kveld. Men hun har en type, så hun må si nei. Hun leker så good girl, men tenner på meg. Og smaken av gull, smaken av penger. Hva vil du ha? Jeg fikser det du trenger. Du så digg, så baby, hva hender? Du vet jeg tenner deg så hardt at det brenner. Og smaken av gull, smaken av penger. Hva vil du ha? Jeg fikser det du trenger. Du så digg. Vad händer?
friends. Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Which is how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me fucked up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste. Oh,
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways 100 times with the same soul. But do you ever try path on the right side, put it up in your mind? But do you ever try path on the left side, put it up in your mind? Thank you.
please, may I choose you? You're the one who can make me happy. お相手いたします。遠慮はなしよ、翡翠ちゃん。僭越ながら食後の運動